Esta é a Rádio Libertar. Marquesa bloqueou a internet. Então assumimos o rádio para dar uma voz à Libertar. Mas a velharia da rede de Yara tá fodendo comigo. É de, sei lá, 1993. As redes de antenas vermelhas enviam um sinal, mas a maioria tá quebrada ou apontando pro lado errado. Rotulei todas as coisas quebradas. Conserta e gira pra mim, por favor, pelo sonho. Daremos a Yara a verdade que ela precisa. Já te disse que te adoro, Dani. Vou fazer um negócio aqui, galera. Chegou a mensagem da live. Espera aí só um minutinho. Esse cara foi engraçado, hein? Vou dar um negócio aqui, ó. Para ver isso lá, tem que fazer três coisas. 200 metros, é de pé. Ali em cima. Chamar o carro. Mexer em equipamento. Repinga. Soldados pra me atrapalhar. Ok.
Ok. Fica de olho, Dani. Engenheiro. Agora! A gente limpou a barra, ó. Tem que entrar aqui. Como? Ver aqui. Portas. Aqui. Lá em cima não, hein? É aqui embaixo. 8 metros. A antena tá ligada. Faltam 2. Cansei de andar. Olá, isso vai te levar para onde você quiser. Aí. Boa, cara. Regalando.
Isso que é gambiar. Tá bom, bicho. O que você marcou? Bicho, tô nos apartamentos. Ah, esse lugar aí é pura gambiarra. Eles roubam da rede pra viver. Mas um dos painéis de controle deles fritou. Isso tá cortando a energia de uma das minhas antenas. Sobe naquele telhado e procura, por favor, segue a minha pichação azul até a sala de controle lá em cima. Tá trancada. Mas não é isso que vai te impedir, né? Nunca, bicho. Isso aí, porra! A Rádio Libertar vai iluminar Yara com a verdade. Tem uma escada indo por ali. Pô, pulei fora. Que onda. Sem energia. Melhor conferir a fiação lá em cima. Como eu vou abrir aqui? Esse que é o grande problema agora.
falha tá ali. Esperança, se prepara para a Rádio Libertar. Mais uma e a Rádio Libertar ganha vida. Vamos. Tô perto da torre próxima ao Café Taça. Por quê? Tá estressado? Meu amigo conhece um cara que vende cartões telefônicos na esquina. Ele disse que a Marquesa acordou fora as bolas de outro cara por fazer um mural sem a aprovação do Ministério da Cultura. Tá amarelando? Ai, não! A Marquesa que se foda. Mas se ela vier me pegar, Dani protege as minhas bolas, tá? Tá. A marca do bicho. O controle deve ficar no topo da torre.
Eita. De pinga. Povo maluco. Isso vai amplificar o sinal. Bicho, tá na hora da Rádio Libertar. Tony, eu tentei transmitir. A Marquesa tá bloqueando o sinal, me cobrindo com o cuzão do Antônio. Maldita conexão 2G. Torra os bloqueios dela na estação do Pico Taíno. Tem turmas parabólicas que estão bloqueando o sinal. Liga os amplificadores na torre e reza para o surto queimar aquela merda toda. Você tá aí? Você tá conseguindo me ouvir? Bicho! Alô? Ah, pinga! Preciso de um veículo. Vê se não mexe no banco. Tá na posição perfeita pra mim. Muitas graças. Bloqueadores. Ele ainda tá por aqui. Dale, dale. Dispare, gente. Chega dessa merda. Olha, tapinha essa, Dani. Na mosca! Lá em cima, ali! Não! Olha a torre aí. Me pinga! Tenho que subir na torre.
que ligar o amplificador. Em alto e bom som, bicho! Já contou pra Clara? Vou contar. Assim que pararem de atirar em mim. Tá, maravilha. Legal, legal. Viva a Libertar! Viva a Libertar! Vier em Free Speech pode fechar com os americanos. Ah, um contrato de gravadora americana. Nossa salvação! O que tá rolando? É o primeiro show desde que fugimos de Esperança e o Paolo já quer estragar tudo. Por quê? A Marquesa vai matar a gente. Mas eu pintei o logo por toda parte. Não, eu pintei o logo, roubei uma zebra, porra, e matei aquele padre maluco. Não vem com essa. Você vai fazer o show. Mas que padre? Uma música só. E mais nada. Ai, meu amor, a gente podia se matar de fuder, mas tem que se preparar. Pega suas coisas, bebê!
Dani, acho ótimo que você esteja falando a sua verdade assim. O que foi, Bicho? Temos que tirar os soldados da casa de propaganda da Marquesa para colocar nossas coisas lá. Quem tem que ir é você. Ou você com um pouquinho de mim. Nós dois. Tá, eu entendo. Bora soltar umas verdades. Olá. E aí? Você curte também, né? Aqueles guerrilheiros estão precisando de ajuda. Soldado, quando você chegar aqui. Oficial, patente não vai te proteger. Stop!
Tá faltando alguém, hein? Já pode sair agora, tudo limpo. Aureli e Dani, me encontra perto da minha caminhonete e... Precisa de ajuda? Sim, com equipamento. Aquela merda é pesada. Onde ele tá? Ah, tá vindo ali, ó. Dani, quando estiver pronto. É agora. Ou vai ou racha. Beleza. A Maria já tem o melhor equipamento aqui. É só a gente ligar essa merda. Nós? Você acha que a Thalia vai ligar a antena, as luzes, os alto-falantes? É claro que não, né? Tá, tá. Vou ajudar. Pode crer. Consegui alguém pra ajudar. A Rádio Libertar vai acontecer. E eu vou estar aqui, monitorando o seu progresso. Desgraçado.
bom. Antena ativa. Sou o Hold Guerrilheiro agora. Caralho! Isso sim é um painel de luz, Marquesa. Bicho! Tudo pronto já! Quase lá, Dani! Corrone, parece de verdade. Cadê o Paolo e a Thalia? Você tá um bagaço. Isso sempre acontece. Sempre acontece antes de um show. Finalmente! Verdade sobre tudo. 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 Falla, porque la calle se dice que viene batalla. No tenemos miedo, mi gente no falla. Tú sabes que seguimos dando la talla. Hey, canalla, somos los yaranos. Tú sabes que no se desmaya, pasa la raya. Y bueno, es un pueblo que arde metiendo la galla. Yo me traya. Quiero que todos salgamos con puños arriba. Quiero que todos apoyen esta iniciativa. Meter o bicho mesmo. É que temos as ganas do tamanho de um estádio. Por isso, seguimos tomando. Foda-se o Castilho! Foda-se a Marquesa! Foda-se o paraíso! É roder a la muerte! A gente não para, ouviu? Agora lascou. Agora será livre. Dani, protege o equipamento. Se o equipamento morrer, a Rádio Libertad morre. Isso não vai acontecer. Iniciativa este dia. Chegam respostas definitivas, progressivas. Sigamos com a força positiva. Seguimos tomando a luta diária para todos. Nos escuta de Guerrilla Radio. Seguimos destruindo e sacando. Não temos medo, minha gente não falha. Tu sabes que seguimos dando a talla. Hey, canalha. Tu sabes que não se desmaia. Yo me calla, con rap aplasto tu tiranía. Esta rebeldía es pulso y la convierto en poesía. Máximo batanza va, de frente ya sangre fría. Masacrando a todas las mentes que están vacías. Hey, dime, tú eres un verdadero yarano. No creo, ¿por qué no? Se te siente el lado humano, gusano. Hitler seguramente es tu hermano. Justifican sus horribles acciones con los mundanos. Con guerrilla desterraremos la censura. Si quieren salgan los del Ministerio de Cultura. No tenemos miedo, le decimos foco a tu atadura. Porque Yara será libre de tu mente sin cordura. Sé que lo que merecen es un en la frente. Yo solamente quiero mucha paz para mi gente. Amor, lo que necesitamos es amor. No creo en María Marquesa, menos en ese doctor. Por favor, duele ver que no salía. Ver que moría injustamente. Que antes no valía, resistencia me presento, él es Paolo y yo sabía. Hay que estudiar a la guerra contra el martillo. Hay que estudiar la revolución encarno. Hay que estudiar, quiero tu sangre en mis manos. Hay que estudiar tu poder, yo te desgraciado. Este día llegan respuestas definitivas, positivas. Sigamos con la fuerza positiva. Es que tenemos las ganas del tamaño de un estadio. Por eso seguimos tomando la lucha diario para todos. Nos escucha de Guerrilla Radio. Seguimos escuchando y sacando al adversario. Porque en la calle se dice que viene batalla. No tenemos miedo, mi gente no falla. Tú sabes que seguimos dando la talla. Hey, canalla, somos los yeranos. Tú sabes que no se desmaya. Pasa la raya y verás un pueblo que arde metiendo la galla. Yo me calla, con tapa plazo tu tiranía. Y la convierto en poesía. Una matanza va de frente que a sangre fría. Masacrando a todas las mentes que están vacías. Hay que estudiar a la que va contra Castillo. Hay que estudiar a la revolución en carno. Hay que estudiar a quiero tu sangre en mis manos. Hay que estudiar a mi poder yo despedazo. Hay que estudiar a la que va contra Castillo. Hay que estudiar a la revolución en carno. Hay que estudiar a quiero tu sangre en mis manos. Hay que estudiar a tu poder yo despedazo. Detonamos! Melhor programa de todos! Peraí, a Thalia tá lá no microfone de novo!
quê? Quero bis! Dani, os come merdas, tem um tanque! Ah, merda! A merda de um tanque! Isso aí! Merda! Gostou dessa merda, Yara? Máximas Matanças vai dar mais pra vocês! Ninguém, nem Castilho, nem Marquesa pode nos calar! Boa! Vai de novo. O show acabou. Do que você tá falando, Paulo? A Marquesa recebeu sua mensagem. Não temos medo, mi gente não falha. Ela tá convencida que é Durona feito a libertar? Melhor fugir pra América que nem um covarde, então? Porra, Thalia, a gente pode ter uma vida lá. Boto fé. Sorrindo pros gringos enquanto a gente limpa a privada deles. Sorrindo enquanto eles desprezam a gente. Eles não querem a gente, Paulo. Minha vida é aqui, lutando com a libertar. Libertar? A libertar só quer nossos fãs. Acha que a Clara Garcia se importa com você? Comigo, com Dani? Vai com calma. Agora você é contra a libertar. Depois de toda a merda que a gente passou, a cirurgia, sua minha família... Minhas cirurgias. Minha família. Não a sua. Essa guerra não é minha. Quando isso acabar, eu ainda vou ter que lutar pra viver aqui. Parece que se esquece que eu sou trans desse país. Homem que é homem, não foge. Suerte. Eles vão ficar bem.
vão ficar bem. Acho que não, meu amigo.